arte. Você está comandando esse time de forma errada. Está preso ao passado. O que você está falando, Bill? Os Oakland são um time de ponta. Hora de um lambe-lambe, arte. O problema é que você continua recrutando o tipo errado de jogador. Ele tá certo. Bom, qual é a sua grande ideia? Permita-me apresentar o futuro do beisebol. Me escolhe, treinador. Estou pronto pra jogar. Dinheiro Ball Z. Billy, o campeonato é em uma semana. Isso aqui me parece uma má ideia. Não, o filme Troia é que foi uma má ideia. Isso aqui, no entanto, é uma ideia mais ou menos. É, ele é o homem mais esperto do mundo. E o mais bonito. Tudo bem, garotos. Vamos mostrar do que somos capazes. Crianças peraltas. Ah, só pode ser brincadeira. Você pode ser capaz de rebater, mas quero ver correr. Nas suas marcas. Prontos? Bom. Onde conseguiram isso? Chicago. Tudo bem. Admito que tem atletas de verdade aqui. Mas lembre-se, eles têm que ser bons dentro e fora do campo. Não se preocupe com isso. Já consegui alguns contratos de patrocínio. Olhe, com um rabo de macaco com poderes de artes marciais super-humanos, eu não preciso dirigir, ou me barbear, ou comer. Mas vocês precisam, então comprem tudo que eu falar. Bobões. Vendido. Goku, vai lá e mostra a eles que eu sou mais do que um devastador homem lindo com a habilidade de derreter o coração das mulheres do mundo e... Tá, entendi. Você é bonitão. Tá bom, só tava me certificando. Você achou que podia me derrotar, mas você não sabia do meu real poder. Agora eu vou invocar o lendário bastão espiritual. Mas o que ele está fazendo? Relaxa, isso faz parte do jogo. Mas se Goku usar o bastão espiritual, vai destruir a Terra. Melhor a gente ir. Isso, primeira base. Ei, achou o Goku poderoso? Prepare-se para a minha grandeza. Aí, você quer comprar um time de beisebol? Sem pressa, nós temos muito tempo.